Rapaziada. Verificar armas e equipamentos. Aguardar para mobilização. E aí, bom dia, Igor. Ô, louco, velho. O treinamento acabou. A luta de verdade começa agora. Calor, carai. Battle Royale. Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Bom dia, José. Valeu por seguir. Seja bem-vindo aí. Seja bem-vindo ao lugar. Marcando um contrato de caçada. O objetivo principal é eliminar todos os alvos. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Caminho. Meu Deus, sensibilidade.
E aí, Adriel, beleza? Bom dia, Marcel. Será que eu vou morrer? Já avistei você. Vai pular aqui, Adriana. Ah, 90, mano. Você tá no gulag agora. Luta para ganhar a remobilização. Não tinha nem como também. Presta atenção, você vai estar lá daqui a pouco. Você pode provocar o inimigo enquanto espera. Palavras são eficientes, as pedras são mais ainda. Que vacilo. Eles estão prontos para lutar. E aí, Milton, bom dia. Vença aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Não sei, mano. Tá na hora, soldado. Quebra eles. Bom dia, Matheus. Valeu pelo like. Meu Deus, será que tem cara aqui? Não me mate. Valeu, Daniel, pelo likezinho. Eu vou morrer. Tá lasqueira. Não me ferrei. Tem um cara de uma arma aqui. Bom dia, Matheus. Vamos, meu filho. Tá lá em cima do prédio, hein? Inimigo acima. Ih, lascou.
Também nos olhos. Tô com essas minhas armas verdes aqui. Vem, fi, vem. Já se aproximando, vão pra zona segura. Ah, não tem como, cara, tá de loadout já. Viu? Caraca, eu tô. Ficar um dia sem jogar fica tudo vesgo, mano. Toma, não vai. E ninguém quer ir do, não? Cadê eu tô ligado pra jogar? E aí, Antônio? Cara, que chato jogar solo, misericórdia. Bom dia, magrão. Quanto tempo? Mano, muito chato jogar solo. Eu não curto. Bom dia, Marcos. Bom dia, Marcos Henrique. Cara, eu tô tão cansado. Não consigo nem levantar pra fazer live, velho. Pra jogar, não consigo. Tá muito calor. Dá de vocês também tá calor? Não dá nem ânimo de levantar, mano. Valeu pra compartilhar, magrão. Bom dia, Fernandes Fabrizio. Deixa eu ver quantos graus tá aqui. Misericórdia, mano. Bom dia, Christian. Não tem como, cara. Muito calor. Não consigo nem pensar. Desculpa sumir esse live de trabalho demais. De Buenas, magro. 28 graus. Aqui dentro tá uns 30 e pouco. Não é possível. Eu prossegui, Clayton. Bom dia. Seja muito bem-vindo aí, Alex. Os lives geralmente... Todos os dias, das 8h30 às 11h. Só que às vezes a gente para porque o calor. Então, cara, deixa muito cansado, mano. Graus, Deus me livre, mano. Misericórdia. Aqui dentro tá uns 40. Tô passando mal. Não, cara, acho que eu vou tirar o webcam e fazer live pelado, porque tô passando mal, tô derretendo, hein. Tô suando aqui, tem um porquinho. Possível, cara. Pra que tanto calor desse jeito? O povo reclama de frio, mano. Frio é top demais. Cadê a rapaziada que tá jogando? Me chama, curto jogar solo. Ah, eu levei costa também. Calma demais jogando. Acho que não viu nada, gente. Só que eu acabei de acordar, tá ligado? Onde mora mais mata e moro na parte mais alta da cidade, que chega a ser 5 graus mais fresco. Meu Deus. O aquecimento acabou. Aguarde. Bom dia, Pablo. Manda pelo like. Rapaziada que quiser jogar, só me adicionar. Eu não jogo. Vou jogar no máximo um trio, mano. Ai, calor, mano. Meu Deus do céu. É que vocês não me viram tiltando ainda, velho. O que eu tiltava e cair até a live. Bom dia, Kaique.
Não sei, mano, mas eu curto cair ali. Sei lá. É algo que eu não sei explicar. Você nem entenderia. Posso morrer umas 30 vezes lá. Eu gosto de cair lá. De reconhecimento inimigo na sua área. Mano, nunca que eu ia ver esse cara, velho. Olha esse cara. Não, mano. O cara tava com a arma apoiada. Nunca vi esse cara, mano. O cara tava da cor da parede, mano. Tava nos olhos. Esses bonecos. Tudo camuflado. Meus bonecos não ficam camuflados desse jeito. Tá na hora de lutar. E aí, Lucas? Bom dia. Preparo para a Ah, luta, vi. soldado. Bom dia. Mano do céu, olha lá. Cara apoiadinho. Eu falei, não. Vou olhar, né? Se for, eu atiro. Eu Vença, fiquei Saulo. ali só Você ali volta pra amanhã ver de se era. frente, mas se você perder, você já Pum, era. levei. Só gulag. Na hora, soldado, quebra eles. Senão vou Vai, destruir rushar tudo. na mãe. Aguarda a remobilização. Mano do céu, caralho. Se tiver cara aqui, vou levar muito susto. Solo fazendo recon, tem que ter muita coragem. Indo até lá. Bom dia, Igor. Tudo bem? Tudo bem, Igor. Tem um maluco lá. Tem um outro lá. Um maluco aqui. Eu vou morrer pra ele. Ai, quebrei o vidrinho. Será? O que vocês acham? Não vai? Ou não vai? Não foi. Bom dia, Rodrigo Gama. Beleza. Valeu por comparecer aí.
Deus. É aquela questão, né? Ele me vê, mas eu não vejo ele. Que susto, velho! Subiu em cima da minha boneca, velho. Que susto, mano. Vou jogar só no mundo, não é muito susto, velho. Cadê no Mojang? Vamos jogar. E aí, Mojang? Bom dia, Carlos Eduardo. Manda pro like, Daniel. Bom dia, Márcio. Mano do céu, eu levo muito susto, velho. Bora, Mojang, eu vou te esperar pra você jogar comigo, que eu não vou jogar solo, não. Eu vou muito, cada susto, mano, zóio. Olha, Nicolás. Ele quebrou sozinho. Hashtag. Ah, Mojang. Mano, eu vou fazer jogar solo, mano. Mas é foda, mano. Esse fone aqui é. Pô, é complicado, velho. Se estragar já era. Ele estragou aonde? No fio ou no aonde? Eu não sei como. Não, sério, eu não sei nem como que minha gata não roeu esse fio aqui. Porque ele é de tecidinho e a unha dela enrosca, tá ligado? Não sei como que ela não roeu. Ai, Nicolás. Acho que eu acordei o Lorde. Levei mó sustão, velho. Tomar no zóio. Bom dia, Eric. Cadê o rapaziada pra jogar? Nicolas me abandonou. Quer jogar comigo? Bora de duo, alguém? Valeu pelo like, Eric. Ah, mano. Bom dia, Bruno Carvalho. Nossa, que bugado. Cadê a Andrew? Bora logo aí pra jogar. Costurei minhas costas. Comeu dois fones. A minha gosta de comer aqueles pequenininhos, sabe? Aqueles que tu bota assim de fiozinho, bota na orelha. Ela curte comer aquele lá. Esse aqui, vixe, se eu contar quantos fones que já foi. Acho que esse é o Vamos usar quarto, esse tempo para quinto já. praticar. Mobilização Não em sei, breve. mas esse aqui é o que mais tá durando. Os fones que eu tive sempre foi da. Vou dar a risa. Quebrou as pernas, bebê. É, bem isso mesmo. É sempre assim, né, Nicolas? Bom dia, Gabriel. É quando tá lotado o squad, ninguém quer jogar. Comprei um Nolan chegar perto.
Os bichinhos adoram destruir as coisas, não é possível, cara. Só hoje eu vou baixar meu cadê só com esse stall aqui tem errado. Eu vou te ver se vai estar caralho, mano, os caras têm foguete na bunda, não é possível, cara. Como que já chegou ali? Em cima aqui. Mano, como que se eu dou o primeiro tiro, mano? E dou o primeiro tiro, mano, pisou, velho. Sobreviva e você vai poder remobilizar. Eu não aguento jogar isso aqui não, mano. Sozinho. Abandonado. Ah não, mano. Não é possível, cara. Eu dou o primeiro tiro e morro. Você pode provocar o inimigo enquanto espera. Palavras são suficientes, mas pedras são mais ainda. Olha como que segue o soco, né, velho? A luta tá pronta. Prepara pra luta. Fiquei com medo de cagar no controle. Meu Deus, que dá ser gordo ter que comer na. Comer em cima do computador. Vence essa luta e você volta pra linha de frente, mas se você perder, você já era. Derruba ele os. Você não aguarda a remobilização. Bom dia, Felipe. Bom dia, Marcelo. E aí, Fabrício? Não sei nem onde que é o cara aqui, já deve estar lotado de negro em qualquer lugar. Onde eu for, vai ter gente. Vou cair com aleatório, mano. E vocês não querem jogar? Estão pra jogar? Vocês não querem jogar. Olha lá quem que vai jogar comigo. Já achei alguém. Ele entrou e nós vai jogar. Solicitando reconhecimento de área. Já vi você, meu filho. Um aqui. Tô indo. Tá chegando. Bande quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Tá aqui. Indo até lá. Tem dois lá nas casas. Aquele cachorro lá, velho. Me dá aquele pack de presente, o Nick Drum. Tu é rico. Que lá é de graça pra você. Já comprou o passe? Valeu pelo like, David. Caraca, mano.
Olha o tiro dessa arma, velho. Eu que vou levar aqui nesse negócio. Levar um tiraço. Nem lembro, mas sei lá. É foda, mano. Eu não posso jogar solo, porque só tem que ficar durinho. Eu não consigo ficar durinho. Chama o cabra pra jogar comigo. Se você não quer jogar comigo, o cabra vai jogar. Cadê o Fabrício? Eu não sei ficar parado esperando os caras virem, tá ligado? Não tem essa. Só tara por ficar, tá ligado? Bom dia, Lucas. Valeu por seguir. E, rapaziada, quem puder compartilhar a live aí. Estamos quase chegando aí aos 1.000 seguidores. E não seguir a página aí. Isso vai dar aquela força pra nós. Custa nada pra vocês aí. O cara correu. Ah, já vi. Nossa, não acertei a caralho de um tiro. Nossa, eu que me coisei mesmo. Que bura. Certo, de volta à ação. Que anta. Ai, da onde? Ai, bugou meu jogo. Caixa de armamento indo até você. Ai, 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 ai. Tá com tremelique. Tá se aproximando. Vão pra zona segura. Olha o leg. Tem como subir aqui? Bicho, não sobe, só porque é eu, não sobe. Ai, filha da mãe. Tu véi. Não, mano, eu não consigo jogar solo. Não consigo, véi. Me dá muito susto, mano. Tá vendo, ó? Chamar. Chamei o Du, hein? Chamei o Du. Tá assim, ó. Tá dando com tremedeira. Meu Deus do céu, me socorre. Não aguento jogar solo, não, Fabrício, pelo amor de Deus. Não sei como você se aguenta. Bom dia, Panterinha, valeu pelo like. E aí, Rodrigo, salve, Nando. E aí, Cleito. Boneco cachaceiro. Uma tremedeira, velho. Não sei da onde, cara. Quanto susto é esse, Leite? Meu Deus, eu me assusto demais, cara. Não é possível. Eu levo muito susto jogando sol. Você vê muito filme de terror?
Não, que eu Não, porque quando eu tô sozinho em casa, eu tô meio perturbado. Mas porque eu assisto muita merda. Não. Bom dia, Mylon. Lucas, pelo like. Sei lá, mano. Desde, tipo, qualquer jogo, velho. Desde quando eu jogava H1Z1, eu sempre morro. Sempre quando eu vou jogar solo, morro de medo. Aí quando eu jogo duo, jogo, tipo, muito de boa. Agora jogar solo, tipo, eu levo muito susto. Eu quando jogava PUBG, andava no mapa assim de boa. E isso que PUBG, você tem que ficar mais camper do camper, hein? Ficava só andando assim, do nada levava uns tirar, sei lá, os tiros são bem mais altos. Levava um assustão. Olha o preço. Do quê? Do. 1.600. Tá doido. Deixa eu me derrubar com a mãe na cozinha. É, sozinha é outra coisa. Olhar mexicano, sei lá, mano. Uma coisa assim que eu não sei explicar, vocês não entenderiam. Eu não vou entender. Jogar só isso aqui é que nem eu tá jogando, sei lá, Outlast, velho. Tomou de medo. Entendi porque ficou tremendo ali. Tá Meu muito bugado, boneco já tava tremendo sozinho já. né? Nada com a iniciação. Ah, é, gringo. Acho que não tem como, não. Eu queria mandar o passe de presente, não vai ter como. Tem que fazer um especial de terror. Deus me livre, cara. Você quer me ter ver? Eu tenho problema no coração, gente, pelo amor de Deus. Morro. Do gringo, né? A nossa felicidade. Para nossa felicidade. Meu Deus, jogar um jogo de terror aqui, acho que eu tenho um treco. Lógico que é que eu faço live de algum joguinho de terror. É, eu não aguento, cara, meu Deus. Tipo, tudo aceso, entendeu? De dia. Pronto para sua equipe, A casa soldado. aberta. De dia, é. O gás gás está se com os aproximando, melhor barulhos. seguir para a zona segura. Tem que marca aí. E aí, Miguel, bom dia. Consegue jogar? Vamos. Zona indicada. Mais suprimentos seriam bem úteis. Só tem jogo de terror pesado, você tá doido. Nossa, 1.001 cara aqui. Coloquei o paraquedas, ele foi para o outro lado. Olha. Hostil chegando na área. Olho no céu. O objetivo principal é eliminar todos os alvos. Localizados, assegurar a posição. Caiu o cara aqui. A caminho. Eles vão pegar a arma e vai me rushar. Eles me viram aqui. Lorde visionário. A Lorde é meu empresário, filho. Um revive, não creio nisso. Objetivos atualizados. Vá até a Já tá próxima dropando muito. localização. Ó, tem cara aqui do ladinho. Aqui, ó. Indo pra lá. Contigo.
Ai, ai, ai. Meu boneco travou. Ai. Foi. Cadê esse cara atirando? Não é possível que é. Tá ali mesmo. Tá do lado de fora. Munição de baixo calibre aqui. Entrou ali agora. Ah, nós tá no servidor dos caras, né? Fazer o quê? Ai, não, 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 não. Ele se matou, velho. Meu Deus, cara. Meu Acredito. Deus. Até hoje se matando. E aí, Paulinha? Paulinha não vai jogar, não. Paulinha tá trabalhando. Tá não, Paulinha, essas horas. Ensina a jogar assim. Eu me ensina como jogar com morrendo e com gulag. Puxando com a arminha que atira ruiz. Já já eu sumo. Derruba eles ou captura o objetivo. Acha da puta. Que susto. Tava olhando o chat. Falei palavrão que não podia. O cara era ruim, mano, porque pra não me pegar ali, ele tava sem nada. Seu aliado falhou. Ele tá Não! voltando pra base. A sua equipe foi MEA. Agora é com você. Faltou quebrar as pernas ali. Cadê entrar nessa birosca aqui? Lá vamos nós. Ah, tá em cima. Meu Deus, mano. Aonde? É naquela escada mesmo? Eu acho que eu confesso você que mudou tanta coisa aí. Olha isso. Vou morrer procurando essa. Olha lá. Falei? Já tô levando mosquitinho na orelha aqui. Essa desgrameira, velho. Ó. Não é possível, mano. É em cima, mas é embaixo? Embaixo. Vou subir agora. Ó de raiva. E aí, áudio, bom dia. Ah, não, mano. A caixa tá me trolando. Filha da mãe, cara. Não dá nem de marcar, ó. Caralho, esconderijo secreto esse lugar. Tá aqui mais ou menos, ó. Marcado. Vou bem. Fante inimigo acima. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Carro aí, gente. Eu marque pra mim se tiver aqui perto. Achei um veículo. Mais próximos. Vou tentar cair lá pra mim te buscar aí. Ih,
Eu acho bom de Bruce Lee. Eu acho Contrato fracassado. Você perdeu o objetivo. que eu morri. Vou dirigir. Meu Deus, que é isso? Como é que tira a música? Meu Deus. Vai dar direitos. Ai, errei. Meu Deus. Acho que é o A. Eu acho que é o A. Não. É, tirou. Eu morri no paraquedas. Vou tentar já comprar pão de queijo, beleza. Ih, tem cara aqui. Ah, já tem em cima. Derrubei um. Cuidado, cuidado. Tem arma? Tem. E o auto revive dele. Já tá em cima. Tem um inimigo. Bote inimigo acima. Vou te socorrer. Eliminado? Ali pra cá. Eu peguei ele. Tá chegando. Ah, vamos. Bora, guys, guys. Tem blindagem? Tem. Peguei a bolsa dele. Mas como tem cara ali no prédio, velho. Queria a capa do Harry Potter aqui pra me sumir. Tá aberto. Fante inimigo acima. Nossa, ficou, velho. MW. Nunca mais critico a Vamos. Mas também nunca mais jogo com ela. Sai. Também tô. Inimigo acima. Precisando de bala? Não, meu totalmente carregado. Opa. Seguindo. Botou boneco.
Tem cara por aqui, mas não sei onde. Bom dia, Maurício. Tem radar? Tem. Ele não tá pegando nada. Não tá pulsando ninguém. E aí, Maicon? Alvo da caçada na ativa, derruba ele. Pegou o carro lá na compra. Tá andando, andando, a gente não passa por um carrinho. Não. Contra. Ué? Tá bugou então. Quer ir pegar um vante? Eu vou ir pegar um vante. Voltando. Tentaram meter barulho aí. Será que é da casa? Eu acho que sim. Não. Tá chegando. Veio da onde, gente? Será que é do prédio? Aqui não tá pegando ninguém. Vou pegar a wood aqui. Solicitando reconhecimento de área. Aqui é Falcão 30, alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Na zona segura, agora. Tá aqui, aqui e aqui. Lascou. Dentro do prédio, não tem? Tem gente indo aqui. Esse carro tá espotando nós. Tem combustível. Retornando pra reabastecimento. Eu vou dirigir. Não tem mochila aqui pra pegar. Peguei. Vamos para onde? Tem um morro aqui. Vai, boneca. De frente com ninguém, né? Tô tudo correndo. Sei que ali naquela, naquele lado ali tem gente que tava indo da safe. Indo até lá. Ah, não me dá aberto. Né? Quê? Não é picadinho. Eu já tirei. Tá em cima da pia. Thank you.
cara. Você viu ali? Tá se aproximando. Vão pra zona segura. Vante aliado acima, começando varredura. Eu lá pra ponta. Deve estar fresquinho lá. Ah, tá no prédio menor lá. Já vi. Tem abastecimento de táticas. Tá aqui dentro, ó. Tem abastecimento de táticas aqui. Ah, eu levei de outro lado. Cuidado. Já tá vendo? Lá longe, tá. Levei tiro de lá. Indo pra lá. Bota, tem gente aqui. Ó lá, de novo. Pra zona segura, vir? Agora. Prédio? Pra L. Ah, fodeu. Não consegui passar aí. Tá onde? Onde? Aqui. E o cara daqui saiu já? Ele subiu. Não sei se era amigo. Levei tiro de graça ali, mano. E aí, Anderson, beleza? Seja bem-vindo aí. Valeu por seguir. Muito obrigada pelo apoio. Mano, meu radar tá pegando. Meu jogo começando a lagar de leve. Nossa, 280, tem 3 caras. Pra cá. Tô indo. Caixa de armamento aliada a caminho. Acho que eles estão dentro desse prédio aqui, ó. Indo até lá. Provavelmente. Olha lá, já tô tretando. Embaixo de nós. Ah, meu Deus. Susto do caralho. Cuidado, hein. Deu. Cuidado o contrato. Tá chegando. Tem aqueles dois aqui ainda. Nós vamos morrer com esses caras, mano. Embaixo de nós. Tá. Boa, boa. Vai de pé. A sua equipe tem MEA. Agora é com você. Ah, mano. Ah. Você era um dos 10 restantes. Boa, Lua. O cara tá jogando com a M4 sem... coronha sem mira, só gringo mesmo pra você jogar assim. E aí, Lucas, beleza? Salve, Lucas Martins e Lucas Galera. Ah, mano.
Triste. E aí, Valdir, chegou. Calma. Os caras me botam a chave de fenda, velho, no jogo. Tava vendo a live ontem de um gringo jogando solo no. Fala com a chave de fenda e o escudo. Matou 10, mano, com a chave de fenda. Puxando nos caras, os caras metendo um bala. Ah, mano, como que se não matei esse cara, velho? Né? Qual que é essa sniper de Mikael que eu quero? Me passar a Cauê. Roubado, só por Deus. Melhor se aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. Mas do que homem é ela? Tem que upar ela, porque dizem que ela é boa, né? Uou! Nossa, acabando. Soldado inimigo ao caminho. Ah. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Nossa, falei antes. Não passa pro multiplayer, tá infestado dela 10 vezes melhor que a Carmen, meu Deus. Aí não, né? É, jogar bugado não tem o que fazer, nossa, ela. Que BR. Battle Royale. Marca um ponto pra sua equipe, soldado. Atenção, o gás tá se aproximando. É melhor seguir pra zona segura. O que aconteceu com o seu amigo que tá dando uma chiada? Hora de trabalhar. Dá pra essa contrato parar, hein? Indo até lá. Esquece. Eu vou pegar ele, ó. Eu tô voltando pra ele. Bom dia, Robson. Tá no outro prédio.
localizado. Novo objetivo identificado. Vai jogar nós lá pro inimigo. Tem cara aqui. Indo pra lá. Deixa pra lá. Tem arma já? Tem. Tá embaixo? Tá. Não! Peguei aí. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Cuidado, tu vi cara ali. Cadê esse cara, mano? Já correu. Ah, abriu ali já. Pode pegar a última, já tô de mochila. Ó, o carro ali em cima. Objetivo primário realizado. Caixa de suprimento encontrado. Tá se aproximando. Seguindo. Não tem mais. Sobe aqui? Sobe não. Nossa. Não sei como. E aí, Maru, valeu pelo like. Um cara passeando de carro aqui, não sei se já foi. A gente tá na zona segura. Nem estacionamento. Ah, tem um aqui. Vendedor aqui, se precisarem de suprimentos. Bom dia, Aline. Seja bem-vinda aí. Armando Claymore. Opa! Inimigo! Comprar a caixa. Fante inimigo acima! Contato inimigo! Ai, meu Deus! Nossa, não acertei um tiro, mano! Ah, mais um tiro matava esse cara. Derrubei um. Mano, eu dei tanto tiro nos caras, eu não consegui acertar um tiro. Aquela fumaça tava atrapalhando demais. Me cegou. Derrubei um. Você pode provocar o seu. Aí o outro me mata. Faz o tempo passar mais rápido. Tá na hora de lutar. Para pra luta, você é o próximo. Ah,
Nossa. Nenek, mano. Bom dia, Carlos. Inimigo. Onde que é onde? Aqui tem reizinho. Caiu também? É, ele tá indo lá. Transporte, entendido. Tem um rapaz dele ali. Nossa, gente. Já se aproximando. Vão pra zona segura. Estão juntos? Veículo marcado. Estão tretando. Não, tô tretando agora. Nossa, olha a safe. Que merda. Quer ir aonde? Meu Deus, nós já tá caindo. Vamos aqui mesmo. Tem que fazer. E Gustavo. Ih, já tá tudo aberto aqui já. O que pode, mano? Eita lasqueira. Olha esse jogo. 30 de MS e tá lagando. Tudo me arrastando. Ah, tem cara de 12 escondido aqui, mano. Ah, mano, pensei que tinha acabado isso, velho. Tá sozinho, tá? Deve estar. Tá miradão de 12, já matou um outro ali já. Olha isso. Boa, Luta. Hora de voltar pra base pra discussão. Ah, meu Deus do céu. Pensei que tinha acabado isso. Assim. Cheira. Tá só o quanto do camperando. Não é possível. Ainda tem, né? Fazer o quê? Tá matando. Quando tá 12 matar, eu vou tá. E dá pra ver que era de loadout, tá tudo equipado. Não tá nada. Bom dia, Marcelo. Ah, mano. Bom dia, tudo bem? Ah, esse? Bom dia, Bruno. Não sei qual arma que é essa, Alex. Valeu, ok. Ah, tô difícil. Não é aquela que tem uma bolsa embaixo? Ah, ela tem no topaz? Calor? Calor é apelido. Melhor se aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. Testou.
não entendi. Tá em casa esse final de semana? Ah, tô. Quer dizer, vou folgar domingo e segunda. Uma vez na vida tem que folgar 2 dias. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Calor é apelido, meu. Vamos ver quantos graus tá. 9h40 da manhã. Aqui na minha cidade tá. A hora que abrir eu falo. Não carrega. 31 graus. A gente consegue ver aqui, ó. 31 graus, cara. Não é possível, velho. Meio quente aí, hein? Aqui dentro tá uns 40, aqui dentro de casa. Evitem o gás. Vão pra zona segura. Pode seguir? Deveríamos aterrissar ali. Vamos. O diabo tá pegando fogo, bicho. Tá virando no inferno. E Jonas. Cai em cima aí que tem dinheiro. Muito, é dois. O trem, não tem como subir ali? Só caindo? Aonde? Aqui em cima? Subir. Tem uma escadinha aqui. Ela é meio escondida. Já achei. Tem placa? Achei uma agora. Inimigo acima. Os caras tudo de bunch já. É que fala, os caras tão voando tanto. Se botou atrás. Seguindo. Olha aí. Pra acordar cedo é bom. Ou nada, filho. Não é não. Não sei o que tem de bom, cara, no calor. Não tem nada de bom. Quem gosta de calor tinha que andar descalço no asfalto, grudando a pele no chão. Bante inimigo acima. Não é possível. Fazer inverno. Inverno é ao contrário, né? Beleza, né? Nice. Podia ir numa concessionária. Já tem um. Tá um lojinha ali. Inimigo acima. É horrível, mano. Ó, o cara tá mais. Inimigo chegando pra AO. A. Ó, caiu um cara aqui em cima desse prédio. Seguindo. Eles estão indo em você.
estão aqui. É, eu que quebrei vidro. Por favor. Vante inimigo acima. No ping laranja caiu um cara. É... um cara vindo aqui. Matei um inimigo. Tem corrente. Ó, oh, vai rushar de cá. Tem outro, tem outro, tem outro. Jogando concussão. Ataque aéreo de precisão. Inimigo derrubado. Chegando. Estejam avisados. Jogando concussão. Abatido? Aham, falta mais. Não foi direto. Ó, minha caçada tá 2 já. Tá 3. Caixa de armamento aliada chegando. Tá aí em cima, hein? Solicitando reconhecimento de área. Aqui é Falcão 3, alto e claro. Tô em cima do prédio. Você tá a salvo. Você despistou os rastreadores inimigos. Prédio aqui, não. Tô indo. Cara, vagabundo. Tirou a cara. Vante quase sem combustível. Retornando pra reabastecer. Já me viu. Tá aqui, ó. Indo pra lá. Ah, exatamente. Ia dar, mãe. Tá com medo? Pega a caçada e não ruxa. Já vi de novo. Levou, tirou a carinha. Pegou o cara cagando na pia. Aí é foda, né? Ô lasqueira. Derrubei lá. A bundinha que saiu fora. Ô, deixa eu subir. Subi. Ah, tá aqui, mano. Merda. Peguei um, né? Pode vir que ele tá ligando amigo. Acho que ele pulou, não sei. Pra pegar você. Ah, vacilei. Não sei como que deu tempo de erguer tão rápido assim, mano. Mais pedras são mais ainda. Ai, Deus. Agora eles lutam. Prepara pra luta, soldado. Você é um. Oh, guys. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, você já era. Levou o cara? Derruba eles ou captura o objetivo. O amiguinho dele pegou. Morri pro Goku, véi. Ainda não acabou. Seu time ainda pode comprar a sua liberdade. E aí, Nicolás? Ah, foi da hora. Finalizado. E aí, Vinícius? Salve, Leonardo. Vacilei, caguei com a play, não podia ter rushado. Não sabe que ia dar tempo de erguer o cara tão rápido assim. O gás também atrapalhou muito. Tinha ser um ataque aéreo ali. Eu subi realmente, eles estavam já preparados pra pular. Ah,
Glauber. Nice. Bom dia, Glauber. Bom dia, Ramon. Beleza. Vou morrer pro Vante, hein. Meu Deus. No banheiro. Fica esse maldito banheiro. É em cima, em cima, em cima. Em cima aí. Vai reto. E aí, Paulo, bom dia. E a galera que no... segue a página aí, lá de todos os dias. Quando dá, quando não dá muito calor, porque eu acordo muito cansado. Estamos chegando aí a quase 1.000 seguidores. Valeu todo mundo aí que compareceu na lives. E aí, Antônio de Lara. E não deixa o likezinho, deixa o like aí pra nós. Matei três bonecos lá e morri. Que ódio, cara. Devia ter finalizado, cara. Muito vacilo, né? Valeu pelo like, Antônio. Valeu por seguir, Antônio. Seja muito bem-vindo. Muito obrigada aí por fortalecer nós aí. Carai. Pai, tu tá dropando tanto. Uhum. Tô gostando de jogar de sniper toda hora. Ah, se tudo der certo, Nicolas. Mas não tenho ainda planos pra isso. Próxima loja. Tem uma aqui atrás. Tinha a cara lá, né? Tinha, mas eu vou lá mesmo. Valeu por seguir, Bruno. Tamo junto. Valeu pela força. Um trofe, velho. Nossa, nada. Vai que dá certo numa dessas. Né, Nicolas? Ih, guys, nem vai mais. Deixa quieto. Não vai dar, não. Vai fechar ainda. Vai fechar não, ainda? Não. Ah, tá. Pensei que já tava saindo. Ainda. Não tem dica, eita, mas... Eita, lasquinha. Direto. Deve ser legal mesmo. Já estão olhando pra mim. Caiu lá pro... Já tô aqui, já. Ah, não acredito. Agora é com você. Vai pra área marcada. Você não tem muito tempo. Vou dirigir. Marca o mercado.
Agora dá pra andar de carro, né? Porque o IC4 tá virado num tijolo. Ué? Ele caiu? Não, bem na hora que eu ia comprar ele. Não. Ah, mano. Nem vi como é que eu morri. Só fui, né? Fiquei cego. Tamo junto, Bruno. Ah, mano. Menor que ia comprar, menino. O cara não aguenta mais jogar mesmo. Eu vi a luz e morri. Pelo menos te trouxe, né? O teste do jogo já começou que tá. Atualizações. Padrãozinho. Utilizo. Jogo novo. Tá em beta ainda. Pode. E aí, Thiago, valeu pelo like. Ficou tudo travado. Mas eu tava com a esperança de voltar. Fui lá no mercado, peguei a missão, fui no mercado. Quando fui abrir o mercado, não tinha. Não apareceu o seu nome, apareceu lá. O Cabra deixou o seu grupo. Deu beleza. Tinha dois caras na casa ainda. Ai, calor da pereira. A hora que eu tenho que sair de casa vai estar 39 graus, meu Deus do céu. É o quê, Nordeste? Não. Moro no Paraná. É a previsão de 39, bem na hora que eu tenho que sair de casa. No pior horário eu tenho que entrar pra trabalhar. Soldado inimigo ao caminho. Melhor se aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. Tem revezamento lá não? Tem o quê? Revezamento? Ah, tem. Tem muito? Ou isso foi ironia? Tem nada, não. Não. Ou você prefere trabalhar de tarde? Não é, a vaga que eu tô é só. É só à noite. Pois é, né, Bruno? Mas é difícil. Com certeza tinha que ter. Melhoria sempre, né? Eles preferem colocar skin e o cara é 4 aí pra ficar
Ganhar dinheiro, né? Putz. Igual aconteceu com o H1Z1. Fez os caras melhorar o jogo. Investir no jogo. Investir em packzinho de roupinha lá. Skin. Mas mesma coisa. O PUBG tá indo pro mesmo caminho. Está se aproximando, é melhor seguir para a zona segura. Olha lá. Ei, lasqueira. No solo já sou ruim, quem dirá em duo, solo versus duo. Alvos em ação, hora de trabalhar. Na hora que tu voltar, o cabra me chama. Se tivesse um cara me rushando ali, eu ia fazer ele engolir o dinheiro, né? Beleza. Cadê o outro? Aí foi triste. Chama aí o cadê o cabra? Cara, imagina lá que dá. Eu vi que a gente tava jogando lá, quitou. O jogo expulsou ele bem na final. Todo mundo na real, né? Coitado dos caras, mano. Fiquei com dó, hein?
Encerrando, mano. Os caras vão meter o pé, mano. Tá com medo de um só, velho. Aham, eu também vejo, Bruno. Os caras tá com medo de um boneco só, mano. Não vai dar de subir? Não. Ah, mosquera. Que não sobe nem ferrando, né? Aqui dentro da casa. Nossa. Ai, eu não até sair fora que eu chamar ele de novo lá. Da hora. Tá off pra mim. Né? Não dá pra te chamar, não. Ele me expulsou de novo. E aí, César, vai ver o like. E aí, Douglas, beleza? Pesa menos que o pub? Sei lá, mano, acho que tá na mesma, só que eu. Não sei explicar, mas o pub ele é. Sei lá, ele puxa mais processador, esse aqui pede mais placa de vídeo. Minha placa de. Eu não consigo jogar esse jogo, mas o pub roda com mais FPS e dá pra ele jogar mais liso. Agora quando eu vou jogar esse aqui já tô travado. Mas aqui esse jogo é muito viciante, velho. Eu tô achando muito da hora jogar com o sniper, velho. E Alex, beleza? Tu dá um tiro nos caras, já derruba, mano. Não é possível. Dragon 9. Valeu pelo like, Alex. Caraca, mano, acertou um tiro. Chega de treinamento. Agora vamos enfrentar o inimigo de verdade. Essa Molotov também vai longe, hein? Tipo, vida real. Que nojeira.
acertei e você derrubou um cara lá, o cara ficou agachadinho lá, você não pegou ele. Ai. Nem sei onde ir. Vamos aqui, Ornis. Uns prédios ali na vila do Kurt. Já vai cair, cara. Ali. Dois. O cara vai me matar. Vai me ruxar, vai me ruxar. Tá aqui comigo. Vai erguer o amigo. Matei um inimigo. Ele tá de arma já ali. Ah, me derrubou. Ai, Deus. Mano, esses dois têm. Tá de arma. Pra entender, né? Se ele tivesse aberto aqui, ó. Tinha pego uma 12. Olha isso, agora só dropa essa VLK fodida aí no chão, velho. Né? Ela é bloqueada, hein? Você tem que fazer um monte de missão pra liberar ela. Meu Deus. Quem faz? Os caras, só por Deus, mano. O cara de arma e não rushava de nós que tava de pistola. Tem cara aqui! Ah, tem cara aí dentro. Boa. Poderoso chavozão. Morreu que nem um. Que rima com chavozão. Vai levar. Cadê? Tô na caçada. O senhor que tá jogando aleatório e caiu separado. Nossa, agora que eu vi que tô sem blindagem. Vocês nem pra me avisar. Pensei que você nem tinha. Porque eu não tenho. Eu roubei do cara que tu matou. Você joga pro aleatório? Vai aqui, ó. Não, eu já tenho, já tô completo. Ó. Ah. Valeu pelo like, Rogério. Salve pra Petrolina. Tem jogo com aleatório, Rui? Com aleatório? Ah. Depende. Eu tô. É que dificilmente jogo offline. Sempre quando eu vou jogar, abro live. Aí sempre tem alguém pra jogar. E aí, Ana? Pra zona segura. Vamos lançar aqui, ó. Valeu por compartilhar, Ana. Compartilha no grupo da família. Nós somos family friendly. Tá completo de blindagem? Só uma.
Nossa, muito demorado, mano. Eu não consigo jogar com essa arma. Muito lerdo. Saudade das play. Pois é. Saudade da... das play que a gente não jogou. Achei, tá de bolso. Achei uma bolsinha ali. Falta muito pra ser. Né? Você não joga de manhã, né? No domingo, Ana? Mas eu vou jogar de manhã, domingo. Amanhã não vou abrir live e domingo eu vou abrir. De manhãzinha. Se tu for jogar. Oi? A gente tem que cair fora, né? Então bora, já chamo 10k. Vamos aqui, ó. Estação de compra marcada. Eu vou morrer por um cirola. Como é que o gás vem rápido? Eu acho melhor a gente... Ah, não, tem um carro aí, né? Tem. Vou largar o dinheiro aí, você compra e pega o carro, beleza? Beleza. Ó, tem caminhão. Ai, não consegue pegar a caixa não, né? Melhoria de campo localizado. O motorista sou eu. Não, ai, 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 ai. Vai pra direita. Meu, vai seguir até a morte. Perseguição. Nossa, foi da hora, hein? Que viagem. Nossa, aí eu ia ficar muito brava. Não. Aí não, eu ia tiltar, velho. Meu Deus. Não dá nem pra comprar um ataque esse dinheiro pobre. Nem um quente pra comprar um ataque. Pois. Vou pegar esse aqui. Larguei minha caixa de munição lá atrás. Ó, triste. Beleza, agora dá. Agora eu vou comprar um Vant. Você viu? Tem uma música de... música de perseguição, fi. Você quer ir? Tá calmo. Solicitando reconhecimento de área. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vant iniciando sobrevoo. É, mano. Vai vir cara. Esses caras vão vir tudo na aberto. Vante inimigo acima. Que a gente também vai ter que passar no aberto. Pois é. Vai se aproximando. Não sei o que é pior. Vante quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Marcando um contrato de busca por suprimentos. Um cara aqui. Contrato de recall marcado.
cara no bombeiro. Preciso me esconder aqui. Ai, ficou só minha perna. Ui, que coceira. Bombeiro, né? Em cima? Não, eu vi ele embaixo, na real, mas... Ele tá em qualquer lugar. Boa. Nossa, o cara desceu aqui, velho. É, o cara que tava nas nossas costas. Tem que ver esses caras daqui, ó, que vai vir. Seguindo. Fante inimigo acima. Você tá sendo rastreado. Ah, eu não tô com ghost, peguei massacre. Inimigo acima. Lascou. Não! Cadê o mercado? Aí, fodendo. Ó, sua caçada tá 2. Vendedor aqui, se precisar de suprimento. Vou amar água aqui, ó. Muito boa, muito tem boa. Algum trofe aí pra gente atravessar? Tem nada não. Vamos atravessar na sorte mesmo aqui, ó. Seja o que Deus quiser. Foi pra morrer, morremos. Vante inimigo acima. Cara, tá segura na porta? Tem um cara em cima, tem cara, tem outro cara. Tô vendo. Ai, que susto. Chutei. Normal. Cuidado. Tá fazendo um esquema aqui, vamos ver se vai dar certo. Que burro! Dá azar pra ele. Não. Não, me devolve minha M4. Aí. Ah, eu tô com uma aqui. Bugou, sério? Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Coitado do cara, mano. Fiquei com dó. Tava mó esperandinho ali você subir. Viu? Você é um rush que vocês não entenderiam, entendeu? Quando dá certo, dá certo. Ele podia estar mirado em mim, mas ele tava mirado em você, que ele tava, entendeu? Tudo esquematizado. Agora não, ele morre no aberto, né? Você tá a salvo, você despistou os rastreadores. Tá vendo o cara? Marca pra mim. Boa! Vou avançar. Tem cara tretando ali. Vamos avançar aqui no amarelo. Da onde, velho? Coitado. R do cara é bom, mano. É. O círculo tá se fechando. Ai, meu Deus, travou meu boneco. Cara na direita, cuidado. Lascou pra nós aqui. Já vem um aberto terrível, tem que ir mais. E vamos ter pego o carro. Opa. Olha lá.
a caixa. Meu Deus. Pega a cover aqui, pega a cover aqui, vem. Tá aí por aí. Onde você tá levando? Tem máscara. Derrubei. Vem comigo, vem comigo. E mais um, derrubei de novo, ele não sei onde tá. Preparando explosivo. Meu Deus! Ai, C4 fudida, véi. Que merda de C4, mano. Só corre. Eu nunca tinha. Eu não tinha jogado C4 ainda. Que merda, mano. O pessoal tá parando de jogar com ele, que tá muito pesado. Ai, nós morreu aqui agora. Ai, eliminado. Cuidado. Opa, pegou aqui, gente. Ah, o cara esperando ali em cima? Tava esperando, tá aí ele mais um. Ah, já vi. Ah, não tinha como. Merda, tinha máscara, devia ter ido dando a volta. Mano, que C4 fudida, mano. Meu Deus do céu, cara. Eu vou dizer que passa C4, tá errado. Bom dia, Franciele. Bom dia, Sabrina. Tudo bem? Valeu por seguir, Franciele. Franciele Josimar. Mano. Vou dar config da SM4. Eu não aguentei quando eu me meti no pé do ataque de pessoa e você jogando C4 na sua frente. Não, mano. Meu Deus. Cara, ele faz um movimentão. Ele faz um movimentão meio assim, ó. Tum! Daí faz. Tum! Parece que tá jogando bosta de gato no chão. Um saco de cimento, parece um saco de cimento. E ele tá com um delay doido, cara. Eu quase tô com um lado nesse dia. Foi pro like aí também. Mano, ele tá jogando. Ai, meu Deus do céu, cara. Que merda de jogos. Cara, e como que o cara me faz um bagulho desse com a CK? Não, tá certo, realismo. Ai, Deus. Tá muito indecente, velho. Valeu pelo like, Rafael. Galera que tá chegando aí, seja muito bem-vindo aí. Quem puder seguir a página, estamos quase chegando aos 1000 seguidores. Live todos os dias aí de manhã. Tamo junto, galera. Seja muito bem-vindo aí. Ai, mano do céu, cara. Vou ganhar gulag, sim, de graça. Nessa safe. Ah, ela tava boa, né? Agora ficou. Ficou. Valeu por seguir, Rafael. Seja muito bem-vindo aí. Não sei nem onde que eu vou. Pegar a visão aqui das. Ei, lasqueira. Será que tem cara aqui nessa casa? Deve ter. Deve ter. Olha que é da mãe. Um dinheirinho aqui pra comprar o cabra. Comprar uma C4, velho. Aí, ó. Aí. Cara, eu vou tirar. Eu vou tirar a C4 do Rodout. Não tá, meu filho. Vou tirar também. Então é isso, a merda aí. Eu não sei. Eu vou ver se eu boto a granada. Eu acho até melhor a granada. Não, colocar. É. Sintex, né? O Sintex que agarra, né? O bom é isso. Oxi. Inimigo Oxi. Avistado! Opa, vai. Ai, Deus do céu, velho. Errou. Errou. Opa.
ruim demais, mano. Ruim demais. De ruim já basta eu. Pega o... a granada. Caixa de armamento aliada pra mim. Indo pra lá. Inimigo avistado. De... ah, prefiro concussão do que... não te traigo, vou levar a costinha. Pode inimigo acima. Aí, o jogo tá bem gostoso de você, sabia disso? Você viu? Cara, você fez certinho sair de lá. Estação de compra marcada. Onde tem outra caixa? Na mesma arma. Beleza. Só esse mercado, velho. Tem um aqui também. Achei um posto de socorro. Marque no mapa. Já se aproximando. Vão pra zona segura. Minha obrigação eu fiz, tá ligado? Será que é arma? Bota naquela casa lá. Será? Não, não tá safe. Inimigo acima. Eu tenho totalmente carregado. Tem gente lá na casa. Tem gente na caixa também. É. Lascou pra nós. Fante inimigo acima. Tenho totalmente carregado. Mas como é que vai? Cara, eu vou pegar essa casa aqui. Marcado. Não tem cara aí, você falou? Gente, pelo menos. Não, aqui não. Lá na caixa. Tem uma casa lá na caixa. Tá, então pega rapidão aí, tem umas arminhas ali. Valeu, Guilherme, por seguir, seja bem-vindo aí. E já vamos tentar avançar aqui. Já vou tentar adiantar aqui nas pedras, vou pegar um. Rápido, todo mundo pra zona segura. Já estão te atirando. Eles estão com high ground, né, mano? Não tem o que fazer. Os caras de loadout, o caralho todo. É, já era. Bom trabalho. Agora é com você. Eu tinha um sonho. Cara, ele me matou, mas ele levou uma snipe. Tá chegando. Vamos fazer uma segura localizada. Eu vou pular pra ele. Fante inimigo acima. Apesar que são 2 e 2 e 1 com você. Estão tudo lá em cima trocando. Ai! Você era um dos 5 restantes. Olha isso. Tinha o camper do camper do camper. Olha isso. Não dá pra fazer. Meu coração, velho. Nossa senhora, velho. Não, vamos assistir essa play aqui. Vamos ver qual é que é. Ai, filha da mãe. Vamos ver? Mitão, vai lá. O maluco matou 16. Matei meus humildes 4. Morreu. Aí, ó. O pessoal tá com sintex, viu? É. Não adianta mais jogar com...
C4 não, velho. Cabe no um dos outros, não? E aí, valeu pelo like, Rodrigo. Jogar com cara é bom e fácil. Quero ver com um ruim, tipo eu. Tô louco. Eu sou mó ruim, velho. Vocês não viram jogando solo hoje? Eu odeio jogar solo, velho. Você viu? Tava quietinho ali, só esperando a treta acontecer. Quando eu vi, o cara tava nas minhas costas. Cara burro, né? Ele podia. Ó, olha o esquema. Ele podia ter esperado os caras vir, pegado eu que tava na frente, daí ele pegava os caras tretando comigo, né? Mas não, preferiu pegar kill. Pegar kill. Não, beleza. Vou matar esse solo aqui pra mim morrer pro duo. É assim que eles pensam. Solo dá maior susto. Qualquer partida, mas na real eu me assusto, né? Mas solo, meu Deus. Granada. Ah, deixa eu tirar aqui Drone. também. Ah, não vai dar. Tex, pelo menos agarra. Se o cara estiver camperando e tal, ele tem que sair. Ah, agora já era. Vai, não vai mais ter o. Vai ser C4, já era. Pode andar de boa de carro, não tem não. Tem, velho. Quem que vai jogar com um saco de cimento no bolso? Misericórdia, mano. Pela miséria. E aí, Gaspar, beleza? Bom dia. Bora jogar bem jogadinha. Esqueci minha saideira. Faz 11 horas já. Vou fechar a garrafa aqui. Vou colocar pro lado. Oi! Morri pro boludo. Hermanito! Morreu, velho? Tão easy assim? Só que gruda onde vai, né? Valeu pelo likezinho, Sabrina. Não entendi. Tira o corrente todo, né? Mas. Não. Dá pra nós ir aqui, ó. Cai em cima, cai junto. Mas vai. Certeza que vai cair, cara, ó. Não sei como que os caras fazem pra cair tão rápido. Foguete na bunda. Vou pelo aqui, Bárbara. Cássios Não vi inimigos. ninguém, velho. Hostil chegando na área. Olho no céu. Tá chegando na área. Atenção, tem uma equipe inimiga te passando. Pô, do meu lado aqui não tem arma, não. Ah, achei uma luz. Achei um. Na última. Era a última porta. Tá desistindo. Opa, bom dia. Opa, Gabriel. Tudo bem? Tem cara tretando ali. E aí, refinar aí disso. Valeu pelo like. Petróleos também, pelo likezinho. Estão tretando ali. Você tentar de arma boa? Como você tá aí? Altas tretas ali embaixo. Peguei aqui o Gui. Minha caçada tá level 2. Suplementos
Estão tudo aqui. A caminho. Estão aqui? É, eu tô com medo de avançar, tô tretando. Tem um ali embaixo. Inimigo localizado. Ai, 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 ai. Tô levando chumbo, tô levando chumbo. Ai, levei. Vai, boneco, entra. Certo. De volta à ação. Ai, tô com medo, me ajuda. Inimigo. Já tá aqui em mim. Eu matei um amigo dele. Ih, tá aqui, ó. P90, velho. Manda pelas estrelas, refinaria. Tamo junto. Por que você tá deprê, Gabriel? Manda pelo apoio, refinaria. Obrigada pelas estrelinhas. Ah, mano. Se eu tivesse uma arma melhor ali. Você pode provocar o inimigo enquanto espera. Palavras são eficientes, mas pedras são mais ainda. Mais pedras ou mais ainda. Tá muito caro aí, velho. Muito obrigado pelo apoio, Refinari. Vamos lá. Caraca, velho. Se prepara pra luta. Você é o próximo. O monitor quebrou. Meu Deus, que lasqueira. Tô azarado em PA. Misericórdia. Minhas paradas. Mano. Coisa que quebra aqui em casa, a maioria quem quebra é a gata. Vence essa luta e, você e aí, Leandro, valeu pelo like. Se você perder, já era. Seja bem-vindo aí também, Ricardo. Derruba eles ou captura o objetivo. Se eu faço caçado, eu tento matar eles. Tô voltando. Aguarda a remobilização. Bota na TV. Tem cara aí? Posso cair contigo aí? Vou cair nessa casa. Tem placa comigo, viu? Placa, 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 placa. A gente tá na zona segura. Beleza, achei uma... Uma Odin. Tá bom pra você? É mais. Ai, não sobe, velho. Você matou um deles? Tá da morte, menino. Ele no gulag pegar uma kill, voltei. Estranho que os amigos não veem de tentar, né, velho? Sei lá, o cara mete o pé. Né? Ó, oh, estão ali embaixo. De 12, de 12. Carai, dirijo muito. Ai, já tô cheio de blindagem. Ah, mano. Tem que pegar essa arminha bosta aqui, né? Ver o quê? Prac, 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 prac. Muito bom dia, Gaspar. Estou jogando aqui a minha saideira. Com certeza tem gente aí. Bora. Com certeza. Eu vou abrir a porta, vai ter um deitadinho. Ó, ó. Aberto aqui.
Tá no quarto? Posso entrar? Um Ah. vendedor aqui, se precisarem de suprimentos. Valeu pelas estrelas refinadas. Tamo junto, meu irmão. Não quiser jogar, vou dar só uma dica. Além de ser seguidora, é claro, vamos na compra. Que me adicionar, eu chamo. Tá na live. E chega cedo. Aí vai, joga. Aí nós estamos Bote juntos. inimigo acima. E lascou. Será que vale a pena ir naquela compra? Eu acho que tá zoando, tá vindo de lá. Ali não vale não, né? Mas Caraca, refinado, tá gastando todas as estrelas comigo, refinado. Me dera. Muito obrigado, igual, pelo apoio. Tem cara lá, bater falei? inimigo. Olha lá, ó. Vou pegar aqui. Bote inimigo acima. Pela direita aqui, ó. Errei. Tem, eu Tá vi lá. atrapalhando? Tem, aham. No prédio da frente eu vim entrando. Jogaram a caixa? Será que compraram a caixa? Vou dropar meu dinheiro aqui. Caixa de armamento aliada a caminho. Dinheiro ali. Acho que eles pediram a caixa ali. Se aproximando, realocando a zona segura. Cadê, cabra? Cadê você? Vante inimigo acima. Cabra caiu. Não é possível. Não, cabra! Não, cabra! Faz isso comigo! Oh, meu Deus! Solicitando reconhecimento de área. Aqui, portão 3. Ai, vou chorar. Vante iniciando sobrevoo. Marcando localização do pacote de ajuda. Era muito bom ser verdade. Vante quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Sim, Gaspar, das 8h30 às 11h. Ai, tô com medo. Vou ficar sozinho. O cara me marcando ali. Comigo. Tem gás chegando. Vante inimigo acima. Ai, o bonde tá vindo da onde? Marcar, nós vem. Vou atravessar, esses caras vão me pegar. Ah, mano. Tava aqui, mó de boa. Triste, cara. E aí, Jonatas Galvão, muito obrigado pelo like. Valeu pelo like, Gaspar. Galera que tá na live, não deixou o likezinho? Deixa o likezinho pra nós. Quem não seguiu aí na página, segue aí.
Pra dar aquela força, estamos quase chegando aos 1.000 seguidores. Aí, ó, refinar e já segue a cauda do refinar, filho. Tem que ir solo agora, porque meu colega ali caiu. Salve, refinaria. Pode cair. Ah, mano do céu. Quem chegou agora aí? Fauzer, beleza, Fauzer? Seja muito bem-vindo aí. Minha amiga da voz bonita, ela tá trabalhando. Ela tava no chat agora há pouco. Dei tudo a volta, mano. Seguindo. Caraca. Tá nice, hein? Quase morri, mano. De volta à ação. Bora prosseguir, Gaspar. Tamo junto. Muito obrigada pela sua força, menino. Um cara aqui, mano. E lá, vamos nós. O boneco vai estar gordo, mano. Aqui embaixo. Ah, meu Deus, da onde? Da onde? Eu sou de Foz do Iguaçu, Paraná. Tá em cima de mim, mano. Oh, lascado. Ali na minha bota, filhão. Por vir bem, então. E aí, Cristian voltou.
Cara, eu tô com medo lascado. Vocês não têm noção. É, Marcos Vinícius, valeu pelo like. Vante inimigo acima. É, lascou porque eu não tô de gosto. Olha essa safe, mano, em cidade, cara. Eu vou levar do prédio, velho. Moscou, filhão, Moscou. E aí, Luan? Mas a BR, fião. Ai, que dor nos meus braços. E aí, Henrique Meirelles, seja bem-vindo aí. Ótimo. Ai, meu braço tá doendo. Vante inimigo acima. Me ama que te ama. Vante inimigo acima. Ai, lascou. Tô sem vante. Tô sem gosto. Tô com medo, mano. É foda, viu? Olha só, safe. Tá correndo, mano. Hostil chegando na área. Ah, não. Você não ficou aí até agora, né? Opa. Que susto, mano. Olha isso. Olha como que sniper é roubado, mano. Um tiro, mano. Um tiro. É, eu peguei munição. Ah, mano, olha isso. O cara joga o fino, né, mano? Joga o fino, me luteou tudo, meu corpo. Respeito meu loot, hein, vagabundo.
Vamos ver se vão ganhar. Que merda, cara. Foi foda. E aí, Cláudio Monteiro, seja bem-vindo. Essa doeu, filho. Por isso que eu tô jogando de sniper agora. Sniper é meta agora. Ó, os dois correndo que nem besta no meio do mapa. Vão levar aqui nem eu. Ah, e aonde subir? Prédio, prédio. Não tem, cara. E aí, Erlon, seja muito bem-vindo aí à live. Galera que não deixou o like, deixa o likezinho pra nós aí. Custa nada, é de grátis. Tá com aquela fortalecida pra nós. Como é que vai fazer? Alvo avistado. Beleza, refinar. Cara tá aí, mano. Que merda é essa, velho? Aconteceu muito comigo essas coisas de estar indo beleza no jogo e de repente parece um sniper acaba com a minha alegria. Bem isso, mano. Não tem. Olha o cara lá, o cara lá, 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 lá. Ah, vai morrer. Mano, eu não vi o maluco lá, mano. E beleza, tô tentando solar alguém. Imagina que sou da América, mas tá muito. Ali, ó, viu? Sniper é isso, cara, não adianta. Valeu pelo like, Vitor. Ei, Maikin, beleza? Seja muito bem-vindo aí. Marquinhos, finaleira. O cara lá, me não vê. Ah, ele matou aqui lá, né? Tá certo. Esse cara é perigo de ganhar, porque tá no high ground. Meu Deus. Levaram um boi daqueles, mano. Pior que os caras não é bom, né, mano? Olha isso. Ferrou. Comprar amigo? Miséria. O que que fizeram? Caraca, velho. Os caras tá frenético, filho. Valeu, Luan. Tamo junto. Mais ou menos. Tá doido. Nossa, me deu um cara ali, mano. Acho que os caras vão ganhar, play. Ele não tá escutando. Tem um cara voando ali. Mano, derrubou do. Isso é pior que eu, mano. A gente precisa de um fone, hein, velho. Confio, confio, amigo dele vai ganhar. Se um porteiro bem na porta. Olha o outro vacilão lá. Morreu por causa da pistola que não escutou o cara vindo. Eita, que vai e vem. É um duo. É. Isso é um duo. Deve estar dentro do prédio.
Tá vacilando demais, mano. E agora, qual que é o trocife? Ah, vai diminuir? A maluca tem máscara. Tá embaixo dele. E olha, o cílio segurava. Muito vacilão, mano. Ele tem máscara, velho. Muito vacilão, velho. Vagabundinho vacilou. Ai, meu Deus do céu. Não, cara, esse daí. Meu Deus. Também não quer nada, né, cara? Mas valeu, rapaziada. E eu vou sair fora amanhã. Amanhã eu não vou fazer live, eu acho. Não sei dizer. Uma coisa aparece amanhã. Porque amanhã tem uns negócios pra me fazer. Talvez domingo eu abra um pouquinho de manhã, daí. Domingo eu tô de folga. E não siga a página, segue aí. Dá aquela força pra nós. Estamos quase chegando aos 1.000 seguidores. Quem quiser jogar comigo, só me adicionar. Chega cedo que nós chama, tá ligado? Eu jogo até um triozinho, né? Joga. Beleza? Valeu todo mundo que veio aí. Valeu pelo like. Valeu pelas estrelinhas refinadas. Tamo junto. Desafio da pistola fica pra próxima, filho. Isso aí é muito difícil. Mas valeu aí, galera. Tamo muito, muito obrigada. Tamo junto, rapaziada. Vou ficando por aqui. Até a próxima.